Fala galera palestrina, bom dia, boa tarde ou boa noite, tudo bem com vocês? Bom, eu recortei aí um trecho aí exibido aí na Globo, né, sobre o Endrick, uma história legal aí do Endrick, né, sobre o pai dele, uma história também do Endrick envolvendo o Jailson, goleiro, ex-goleiro do Palmeiras aí, muito legal. Então deixa o seu like, ativa o sino também para receber todos os vídeos da TV Alviverde, beleza? Vamos lá, vou colocar aqui o trecho na tela. Vale a pena assistir. Bora, Batata, coloca na tela para mim. Mesa farta no almoço é o resumo da felicidade para essa família. Eu fico até um pouco emocionado Desculpa. 3 anos atrás, né? Você olhava para a despensa e não ter o que comer ainda. Vou ser sincero, a ficha ainda não tá caindo. O Douglas saiu de Valparaíso, no sul de Goiás, para ajudar o filho a realizar um sonho de gerações. Como é que é para você, Endrick, saber que você está realizando esse sonho do seu avô, né, e do seu pai? Quando meu pai me falou sobre meu avô, quando ele falou sobre o sonho que ele tinha quando ele era pequeno, isso me deu mais vontade, né, de ser jogador, de realizar o sonho do meu avô. Do meu pai agora. Endrick tem 14 anos e é a mais nova joia da base do Palmeiras. Desde que chegou, em 2017, virou o xodó da equipe. Quando eu fiquei sabendo que eu ia conhecer o Gabriel Jesus, né? Eu fiquei bem arrepiado, bem emocionado, que ele já estava no Manchester City. E eu nunca imaginava ele conhecer um jogador de time europeu. E quando eu cheguei lá, ele me deu vários conselhos, né? De ficar com os pés no chão, não deixar subir para a cabeça, continuar fazendo gols, né? Os conselhos estão funcionando. De 2019 para cá, já são 70 gols e títulos em 3 categorias diferentes. A força física dele impressiona, tanto que passou a jogar no Sub-17 esse ano. Ele é o chamado maturador precoce. É um estágio que o atleta ele desenvolve uma capacidade metabólica e física muito acima da média para a idade dos demais. O Endrick não realizou o sonho da família só virando jogador profissional. A chegada dele no Palmeiras fez o pai vivenciar a rotina dos atletas no centro de treinamento. Douglas virou funcionário do CT. Eu vim em maio de 2017, só que chegando aqui, nos 6 primeiros meses, o Palmeiras não me arrumou emprego. Daí eu tive a ideia de vender café da manhã no terminal da Barra Funda. Passei 6 meses vendendo café da manhã, só que não era o suficiente, né? Daí o Palmeiras, o Marcelo Dedesc, que é um dos diretores do Palmeiras, falou para mim que tinha uma vaga na limpeza do Palmeiras. E que se eu aceitava, né? Falei, Marcelo, eu tô desempregado. Se é da limpeza que tem, então vamos lá, cara. Eu encaro. E foi uma experiência maravilhosa, onde eu aprendi muito. E não foi só aprendizado que ele ganhou dos jogadores do Palmeiras, não. Eu só tinha 7 dentes na boca. E eu usava prótese fixa. E essas próteses chegou um tempo que tava começando a machucar minha boca. Aí eu fiz um orçamento para fazer o implante, mas estava fora da minha realidade. Aí teve um tempo lá no Palmeiras que infelizmente eu tive que não tinha mais como me alimentar, comer uma carne, mastigar. Então eu tive que comer sopa. E eu cheguei a 58 quilos, eu já sou magro, fiquei com 58 quilos. E o Jailson estranhou, né? Uma vez ele chegou lá dentro do refeitório, cardápio, bisteca, bife e eu na sopa, né? Então ele achou estranho. Quando é no outro dia, na parte da tarde, o Jailson... Douglas, já viu sua conta? Eu falei, não. Dá uma olhadinha lá na sua conta, depois você me fala. Aí tinha R$3.000 referente à parte inferior da prótese. Aí eu falei, olhei, nunca tinha visto tanto dinheiro daquela na minha conta. Fala, Douglas, meu irmão. Fico feliz que agora você pode comer um bife, comer uma maçã que você tanto sonhava, comer essa maçã, tá bom? Tamo junto, meu irmão. É nóis. A primeira coisa que eu fiz foi correr no mercado, comprar uma maçã e poder dar aquela mordida e sentir o sabor da maçã. Foi,
É algo maravilhoso. Com o destaque de Endrick em campo, empresário e contrato até o final de 2023, Douglas deixou o serviço para se dedicar 100% à família. Eu acho que a humildade é essencial para você ser um ótimo profissional, independente da profissão que você vai exercer no futuro. Valeu, filho, é ótimo. Aí, pessoal, a história é muito legal, né? Essa história do Endrick aí com o pai dele. Espero que tenha uma carreira brilhante aí, já agora treinando com os titulares. Espero que ele possa fazer história no Palmeiras. Ó, o despertador tá tocando aí. Beleza, rapaziada? Deixa o like aí, ativa o sino. É nóis. Valeu!